Olá, boa noite. Sejam todas e todos muito bem-vindos aqui na sala multiuso. Para mim é um grande prazer poder apresentar esse último ciclo de literatura do projeto Diálogos Ausentes. E quero aproveitar para fazer um convite a todas e a todos. Até amanhã nós temos a audição, né, na verdade a inscrição aberta, para o próximo Diálogos Ausentes, que é o de música, que acontece no dia 13 de julho, aqui na sala multiuso também. E agora a gente vai ver o vídeo institucional do Diálogos Ausentes, por favor. Como falar das ausências se eu não podia falar? Das ausências, forças resistentes passeiam, movimentam a boca. Boca há muito controlada por ferro. Sou livre, sem máscara, vozes ecoam, suspiro. Quem cura, cura o quê? Discurso. Quem cura, um genocídio, cura o quê? Da memória. Enuncio. Onde está a cura para o meu trauma? Quem me invisibiliza? Quem sou parte de um projeto colonizador e por isso parto de mim, me desnudo. Desenho a minha própria cor e forma, meu gesto, meu movimento. Reescrevo, me conto, reescrevo e curo, conto, o seu olhar sobre mim. Curo o seu olhar sobre mim. Nesses diálogos ausentes, sou presença, desestabilizo e me experimento. E me lanço. Me lanço. Não espero mais pelo que não sou. Não sou mais pelos seus olhos em mim. Minha arte é da desconstrução. Afeto. Nesse espaço-tempo, sou dispositivo. E falo. Crio a minha própria uma contra-história. E falo que a minha própria língua. É curando que eu me curo. Espero que vocês aproveitem muito essa noite, que ela está muito especial. E com vocês, Diane Lima. Boa noite, todas e todos. Muito feliz que vocês vieram saíram de casa nesse frio para vir encontrar com a gente. Claro que a gente tem um motivo muito especial hoje. Encerrando o ciclo de literatura do Diálogos Ausentes, quero aproveitar e mandar um abraço para a Cidiana da Silva, que foi a nossa especialista do ciclo, não está aqui hoje. Acho que a Cidinha não está aqui, né? Mas, Cidinha, eu quero agradecer pela presença e pela contribuição com a pesquisa no Diálogos. E eu não vou enrolar muito, porque eu sei que está todo mundo muito ansioso pela presença hoje da nossa convidada muito especial. Eu, obviamente, como grande fã, também estou aqui assim, meu Deus, Elisa Lucinda, meu Deus, como a gente faz do lado da Elisa Lucinda. Mas ela é poeta, atriz, jornalista, professora e cantora. Elisa Lucinda nasceu ao meio-dia de um domingo de carnaval na cidade de Vitória do Espírito Santo, em um dia de Iemanjá. É uma das autoras que mais vendem no Brasil. Seus livros, em sucessivas edições, percorrem o país sendo lidos, interpretados, encenados, enquanto seu nome figura dando títulos a bibliotecas e outros espaços de leitura. A carismática Elisa, que nas palavras de Nélida Pinon tem a linguagem em chamas, possui 17 livros publicados, dentre os quais a coleção Amigo Oculto, de livros infanto-juvenis, que lhe rendeu em 2002 o prêmio Altamente Recomendável por A Menina Transparente. A multiartista encena e circula muito de sua obra pelos palcos brasileiros e estrangeiros, e comemora o reconhecimento de ser uma das escritoras que mais popularizam a poesia em nosso tempo. Versos de Liberdade, que ensina a palavra poética aos jovens que cumprem medidas, é um dos projetos que a sua instituição, Casa Poema, desenvolve entre cursos de poesia falada para todos. Seu primeiro romance, Fernando Pessoa, O Cavaleiro de Nada, uma autobiografia do poeta, foi finalista no Prêmio São Paulo de Literatura em 2015. Seu livro de poesia Vozes Guardadas, o 17º de sua carreira, foi lançado em novembro pela editora Record, e sua mais recente peça, A Paixão Segundo Adélia Prado, reabriu oficialmente o Teatro da Casa de Cultura Laura Alvim, em Ipanema.
Então, eu gostaria de chamar aqui para o palco Elisa Lucinda. Por favor, muito barulho. Vem, Elisa. Vamos me chamar. Já começamos a noite. Claro. Seja bem-vinda. Boa noite, querida e queridos. Ah, peça de preto tem que dançar, né? Porque às vezes eu vejo, não só peça de preto, dos artistas, né? Eu fico vendo, vou numas festas, sabe? Entrega de prêmio. O pessoal até esquece que é uma peça de artista. Todo mundo besta, as pessoas com medo de rir alto, sabe? Foi isso que eu falei para eles aqui, nada de nervoso hoje, porque a gente vai bater um papo, faz de conta que a gente está no Portuga tomando cerveja, está tudo certo. E quem está nervoso? Nossos convidados, todo mundo está nervoso, eu estou nervosa, todo mundo está nervoso. Do seu lado, como é que não fica? Vai ficar nervoso do meu lado, eu sou pop. Elisa é pop. Eu sou essa. Então, vamos lá. Vamos lá. Elisa, queria começar contigo com a pergunta clichê, a máxima de todas, que é como foi que você teve o encontro com a literatura? Eu sei que você em casa, seu pai desde muito pequeno, sua mãe, todo mundo ali ajudando e a palavra sempre muito presente. Queria que você explicasse um pouco esse momento assim, da sua vida, da infância, como a literatura entrou, como a escrita entrou. E é claro que eu estou com segundas intenções, óbvio. Começa uma vez. Eu já confundi isso. Diane. Olha, hoje foi o dia dos grandes nomes aqui hoje. Diane, que nome bonito. Então, Diane, desde menina, a poesia escolheu meu coração. Através de sua inconfundível mão, colheu e o fez, certificando da oportunidade e da profundeza da ocasião. Como era um coração ainda raso, de criança, que se deixa fácil levar pela mão, sabia ela que o que era fina superfície clara, até então, seria um dia o fundo misterioso do porão. Desde pequena, a poesia fala ao meu coração. Escuto sua prosa, quase toda em versos. Escuto-a como se fosse ainda miúda. E depois, só depois, é que eu dou minha opinião. Desconfio que minha mãe me entregou a ela. A suspeita, a desconfiança, pode ter sido fato se a mão materna, que já aos 11 me levou à aula de declamação, não foi de minha memória uma delicada ilusão. Desde pirralha e sapeca, a poesia esperta me chama ao quintal, me sequestra, apontando ao meu olho o crepúsculo, fazendo-me reparar dentro da paisagem graúda o sutil detalhe do minúsculo. A poesia distingue para mim a figura do seu fundo, o retrato da sua moldura, e me deu muito cedo a loucura de amar as tardes com devoção. Talvez por isso eu me entrelace, me embarace, me agarre desesperada às saias dos acontecimentos, almejando detê-los em mim, querendo fixá-los, porque sei que passarão. A poesia que desde sempre, desde quando analfabeta das letras ainda eu era, me frequenta, faz com que eu escreva para trazer lembrança de cada instante. Assim, desse modo, até hoje ela me tenta e se tornou um jeito de eu fazer durar o durante, de eu esticar o enquanto da vida e fazer perdurar o seu momento. Desse encontro eu trago um verso como um chaveirinho trazido de um passeio a uma praia turista, de um postal vindo de um museu renascentista, um artesanato de uma bucólica vila, uma arquitetura gótica, uma fotografia gótica de uma arquitetura de convento, uma xicrinha, um pratinho com a data e o nome do estado. Daquele sentimento. Olha, Diane, é isso a poesia, um souvenir moderno, uma lembrancinha moderna do tempo. Eu preciso dizer, esse negócio tá bom não, hein? Tá dando. Esse negócio tá parecendo um namorado que eu tive. Tá
ouvindo legal? Acho que tá. Não. Vamos, me troca aqui. É um absurdo, eu invento. Aqui. Eu quero dizer uma coisa aqui, vou tirar que estou com calor. Olha, melhorou? Parece que o negócio... Ah, vocês estão ouvindo? Achei que era espiritual. Porque aqui acontece de tudo nesse palco, viu? Deixa eu te falar, você vai me perguntar coisas? Eu vou perguntar. Mas falando. Eu posso falar, porque eu não quero ficar sem eles, sem falar com eles. Eu já achei, já não gostei que a gente está num canto. Por que a gente não está no meio? Eu não acho certo. A culpa não é minha. É o que que é? Vamos, vem, não pode não. Você quer como? Eu acho que não acho é que a justo. Gente tá, o único problema que a gente tem é que a gente está sendo transmitido ao vivo. E daí existem câmeras posicionadas estrategicamente ali. Ah, e tem as apresentações também. Sei. E as pessoas não podem ficar aqui, não, né? Porque, assim, entende? Não sei. Tá faltando calor humano, gente. Não, não é isso, não. É que eu não acho justo. Tá. Acho meio tendendo pro lado de cá. Entendeu? É isso. Não sei, mas o pessoal veio para me ver, né? Também. Então, aí eu acho que é nisso que eu penso. Gente, não, tô sem retorno. Olha só, não dá medo. Quem é que tá mandando o negócio aqui da luz? Porque ninguém responde quando a gente. Ali na nossa mesa. O que você acha? O que é possível? Nada? Chegar um pouquinho para cá é possível? Se eu chegar mais para cá, não vai dar tudo errado. Quer trocar para aquela dali? Hã? Quer inverter e trocar e sentar naquela outra ali? Todo mundo senta lá? Mas lá tem mais gente. Eu não sei. Não, eu não vou criar problema, não. Mas o negócio tá agarrado aqui. Tá bom. Atrapalhei? Eu ia falar o seguinte. Você me deu o maior prazer em me perguntar isso. Porque houve uma hora que eu tava me sentindo muito obcecada. Então, eu vou falando com você, mas vou falar para casa. Eu me sentindo muito obcecada em... enfiar poesia nas coisas. Enfiar poesia, principalmente nas entrevistas, nos grandes veículos, nos programas, aqueles programões de domingo e tal. Então, eu via uma pessoa pensando sempre nessa estratégia. Assim que eu percebi que não era bem-vinda a poesia nos programas. Então, desculpe. Então, as pessoas falavam assim, Elias, canta uma música, falava... Ah, eu pensei em falar um poema. Ah, nossos comerciais, por favor. Agora, a pessoa chamava comercial com medo de eu falar poesia e cair a audiência, porque realmente a poesia tem um pouco o filme queimado, no sentido de que, enfim, os declamadores e a história de tudo acabou afastando muito a poesia. Um tipo de declamação, né, muito impostada, acabou afastando muito o público da poesia. E aí... as pessoas ficam com medo de ousar. Eu estava sempre inventando um jeito, um modo. Aí enrolava os outros, começava a cantar uma canção no meio e falava um poema, sabe? Aí eu falei, tem que ter um jeito mais eficiente. Eu estava na Zambésia, em Moçambique. É triste que eu sei que quando fala Zambésia, muita gente não sabe onde é, mas se eu falasse... sei lá... Miami... todo mundo ia saber. Então, e é Brasil, né? Isso aí é um assunto para hoje também. Mas, assim, o que eu quero dizer é que eu estava na Zambésia, numa praia, estava trabalhando, mas estava nesse dia de folga, e aí eu falei, lembro disso, eu ganhei um caderninho de um amigo meu, que era uma bolsa, um caderninho, tirava moda com um caderninho. Aí eu estou escrevendo, eu falei, sabe de uma coisa? Quando... eu vou fazer um poema respondendo essa pergunta. Sempre as pessoas perguntam, uma pergunta que eu também perguntaria, como é que começou essa arte na sua vida, a literatura? Todo mundo me pergunta, ué, a poesia? Não estou falando que sua pergunta é banal, não. É a pergunta gênese, todo mundo faz. Eu também faria, eu quero saber. Perguntaria ao Caetano, você sabe, reservadas as proporções, mas perguntaria, vem cá, como é que é? Como é que essa... é uma pergunta que vai ser sempre para sempre. Mas eu falei, já sei, como geralmente me perguntam isso, eu vou fazer um poema respondendo a pergunta. Aí eu falei, vou decorar logo, que eu posso chegar no Brasil e ter que usar, né? Decorei rapidamente esse poema chamado Uma Lembrancinha do Tempo. Aí, publiquei num livro chamado
Eu tenho até aí, quem quiser adquirir. Chama-se A Fúria da Beleza. Depois eu vou até pedir para alguém da produção pegar para mim A Fúria da Beleza, pode? Porque quem não puder ou não quiser comprar hoje, pode saber a cara dele. E eu gosto muito de exibir o livro, porque o livro, coitado, não toca no rádio. Aliás, nada toca no rádio. Mas, já que eu estava mesmo... aí sim, aí cheguei no Brasil. Poxa, São Longuinho, eu sou muito devota de São Longuinho. Ele é quase um orixá, né? Então eu falei, São Longuinho... São Longuinho, pelo amor de Deus, acha para mim uma boa jornalista para usar esse poema. Menina, São Longuinho caprichou, me mandou Angélica, porque não precisava ser loura, né? Veio Angélica. E ainda bem que a Angélica não traduz negócio de loura burra. Mas é que o pessoal fala, eu não, às vezes eu me vingo, mas eu não gosto de falar isso. Aí, eu não acho isso direito. E aí o que aconteceu é que ela perguntou, cheguei no Brasil, fiz o programa Estrelas, e ela fez a pergunta. E eu caprichei, eu falei, desde menina, olha, Angélica, desde menina. Pois é. E aí, e é ótimo, porque a pessoa não pode interromper, porque a mulher está num fluxo, você tem que fazer fluxo contra a edição, entendeu? Não dá para editar, é um negócio que não dá. E as pausas têm que ser cheias, que o outro não ousa entrar. É, não é assim, não. E aí, e a pessoa fala, nossa, mas que pergunta, nossa, como ela tá longa a pergunta, mas a resposta, mas tá ali, tal. Enfim, e aí eu achei um jeito, usei demais, uso até hoje, eu adoro, adoro. A pessoa me pergunta, eu falo, ai, pá. Mas é interessante você falar isso, de como a literatura tem essa imagem, né, estereotipada, principalmente na televisão, nos grandes veículos, nas grandes mídias. E eu vi uma entrevista sua que você fala sobre como a pompa da intelectualidade, da academia, acaba embalando a literatura e a escrita de um jeito que afasta as pessoas. Obrigada. Obrigada, Lu. É ele, ó, que bonitinho. Primeiro livro de adultos para colorir. E eu falei sem microfone. Primeiro livro de adultos para colorir é ele. Esqueci, porque tá... Vai. Então, eu queria sua opinião assim, um pouco sobre isso. Como que você vê esse afastamento, né? Por que nos afastam tanto da palavra? Eu acho que essa metideza é um equívoco tão grande da civilização. É uma das coisas que mais prova que essa civilização, esse modelo, não é tão chique assim, né? Senão não ia ter uma coisa tão idiota dessa de achar que você é superior ao outro, porque você... Sabe? Porque as riquezas são as pessoas e as culturas. Eu não estou falando isso de boca para fora, não. Eu aproveito muito da humanidade. Por isso que eu sou milionário. Estou durérrima. Mas não parece, parece. Porque eu sou milionária da parada. Que importa na vida, aquilo que não é perecível. E são as pessoas, conheço fortunas de gente. Verdadeiras fortunas. Então, assim, aí com esse desfoque, na verdade, o que eu acho? O papo aqui é que a humanidade perdeu muito, toda a humanidade perdeu muito, pelo domínio branco, do pensamento da cultura branca no mundo, que é um pensamento de dizimação. Então, por exemplo... E é tão doido, infelizmente, é tão doido, porque isso não é para botar preto contra branco, não. É para a gente fazer uma autocrítica da nossa história e compreender que ponta do novelo a gente quer pegar. Sacou? Então, não tem uma ponta só, não, nem só duas. Então, assim, por exemplo... Eu ouvi uma mulher falando assim, pensa que é fácil trabalhar em professora, professora luta mesmo. Não é mole, não. Eu fui professora, serviço público, aquelas crianças... Eu vou te contar, aguentar cheiro de criança pobre. A mulher me falou aquilo. O que essa mulher não fez ficando 20 anos no magistério? 30. O que essa mulher não fez com a cabecinha de muita criança aí? Entende? Na sala de aula, sem acolhimento, com nojo. E essa mulher, que era branca, no seu pensamento principalmente, eu olhei para ela e pensei, eu falei assim, que engraçado, mas se não fosse os índios, o branco não tinha tomado banho, não. Pelo menos o português.
E se a gente não ficar de olho, não toma não, hein? Muitos. Então, é uma cultura também. Entende? Você tem uma cultura. A Europa não é tão chegada a banho assim. Então, se você tem uma cultura, minha avó é da Sicília, você pode fazer assim. Mas a gente não faz. Porque eu acho que tem uma coisa muito interessante. Ah, eu falo muito, hein? Se me corta. Eu vou aqui. Então, deixa eu só terminar o pensamento. Tá bom, vai. Onde é que era o pensamento mesmo? Não, era sobre... Na Sicília. Ah, não, não. Então, estava na Sicília. Não, eu estou falando desse... Então, fez muito mal a essa forma de dominação negar os fundamentos dos povos originais, a saber, índios, que têm uma vida coletiva, em cujas sociedades é importantíssimo o trabalho coletivo, os rituais de festa, os rituais de dor, tudo é coletivo. As plantações, o que as crianças valem, não são criadas com violência na cultura indígena. E os seus velhos são venerados, são os pajés, os conselheiros. Igualmente nas culturas negras. Igualmente na cultura negra. O velho é o que sabe, é o griot. Entende? Então, assim, isso é muito. A criança ela é cuidada, né, pela aldeia. Ela não é preciso toda uma aldeia para educar uma criança. Enfim, tudo isso a gente perdeu. Olha como é que estão nossas crianças. Os nossos velhos não valem nada. Está tudo errado, está muito errado. Sim. As pessoas racistas... Onde está meu tablet? E racista? Sim, você sim. Não é evoluída, não, meu amor. Você pode comprar 850 tablets. Mas é interessante você tocar nesse ponto do tempo, né? Você está completando 30 anos de carreira, essa informação é... É correto. É corretíssima? Muito correto. E nesse período, assim, como foi o seu diálogo com as editoras? Porque a gente hoje está muito interessado aqui em discutir também como que se dá essa produção independente. É possível fazer uma produção independente? Qual que é a relação dos artistas e das artistas negras com as editoras no mundo das publicações? A gente vem aí de alguns anos com a Flip... dos questionamentos, né, dos nossos enfrentamentos com a Flip, na tentativa de ter uma presença de mais escritoras e escritores negros. E, enfim, teremos a Conceição. Enfim, teremos, exatamente. Então, também está aqui na exposição. Exato. Então, como que você viu, como foi para você, nesses 30 anos, essa relação com as editoras? E o que, que você aponta assim, como um caminho? Você acha que está abrindo? Você acha que está melhorando? Você acha que... Olha, eu acho que está abrindo, engatinhando, como quase tudo. Sabe? Por exemplo, a gente avançou muito. Quando eu era criança ou uma jovenzinha, tinha pouca gente com cabelo assim, lindo como o seu. Né? Ia ser uma doida. Aquela senhora que é a filha de não sei como é o nome do seu pai? Chuchu. A filha de Chuchu ficou doida, você viu, né? Foi vista na rua com cabelo. Então, era uma coisa ruim. Então, a gente, eu acho que houve um grande avanço nos movimentos, movimento negro e os movimentos sociais e o trabalho desses últimos anos no Brasil, onde muito negro entrou na faculdade e o sistema de cotas que deu uma inclusão muito interessante. Então, eu acho que aconteceu alguma coisa aí. Mas isso, proporcionalmente, não aconteceu com a sociedade. Ainda é muito... Em todos os lugares que a gente olha, todos, tem segregação racial. É muito grave. E não ia ser diferente na literatura, lugar oficialmente de branco. Agora, quem é presidente da Academia Brasileira de Letras do Rio de Janeiro é meu querido Domício Proença, que é um negão, e ele, na sua posse, o ano passado, falou: bom, há 105 anos atrás, tivemos o primeiro e o último, até eu chegar, presidente da Academia Brasileira de Letras, negro, que foi Machado de Assis, que também não sabia muito que era negro. Então, quer dizer, não sabia, era um outro conceito, né? Então, assim... Essa invisibilidade, mesmo eu achava que as pessoas... Não, basta você vender que eles te querem. Sim, eles me querem, sim, porque eu não encalho, nem na livraria, nem na vida. Mas ele é no encalho mesmo. Mas não basta. Não basta. Fernando Pessoa, o Cavaleiro de Nada... Uma autobiografia do Fernando Pessoa, um livro assim, feito com uma dedicação incrível,
foi finalista no Prêmio São Paulo de Literatura. As pessoas adoram o livro mesmo, as pessoas que já leram o livro piram com o livro. E teve uma resenha, sabe, na Folha de São Paulo, nem no Globo. É uma má vontade. Eu não estou falando de mim, não. Eu estou falando da coletivo, do coletivo. Os escritores negros são extremamente excluídos. Olha-se de cima mesmo. E a velha pergunta que mais me dói. Se alguém me perguntar o que mais me dói no racismo, é o olhar, que não é flagrável, você não pode acusar, e anda de braço dado com a nossa paranoia, que é o olhar naqueles salões onde tem maioria branca, onde você é única, muitas vezes aconteceu comigo, acontece comigo, como quem diz assim, você está fazendo o quê aqui? Aqui não é o seu lugar. É um olhar de casa grande. E é preciso. Eu tenho feito uma conclamação aqui, quero fazer logo, porque um assunto não é excluído de outro. É, muitos amigos meus... Ai, quero vender esse casaco. Muitos amigos meus... Vou botar ali, ó. Vou jogar para ele, fim de jogar para ele. Bota ali, obrigado. Obrigado, Teto, escritor. Depois você tem que conhecer a obra do escritor. Eu só jogo também. Casaco para escritor, sou super igual. Como é seu nome? Ricardo. Então, assim, tem uma... Tem uma coisa assim, a maioria das pessoas brancas e de esquerda, e bacana que eu conheço, tem um certo constrangimento quando se fala nesse assunto, se sentem acusadas de serem parentes de um senhor, de um dono de casa grande, de um feitor. Vem, trago novidades. Não precisa ficar assim. Sabe por quê? Houve aqueles para papai, eu não vou comer com escravo sendo assassinado no quintal. A menina sensível que não quis. E o cara que falou, papai, não, eu não consigo viver numa casa assim. Ontem não consegui sair da minha cabeça aquela escrava grávida sendo açoitada. Enfim, houve aqueles. Esses caras fugiam para os quilombos, se apaixonavam pelas negras e pelos negros. A história não conta. Parece que um dia a princesa Isabel acordou sem TPM e falou, vou libertar esses pretos. Sabe? Não foi assim. E entre esses estavam brancos, maravilhosos. Você pode ser herdeiro deles. São os neo-abolicionistas. Estamos precisando. É preciso dar uma olhada em casa. Porque você desconfia, peraí, quantos bailarinos negros eu conheço? Quantos escritores negros eu conheço? Só essa pequena conta já dá um negócio de uma insônia. Sacou? Quantos artistas plásticos são chamados, sabe o quê? Artesãos. Artes plásticas de negro é artesanato. E é menor. Os galeristas são todos brancos. E o cara é viado, ativo, no sentido de ativo cidadão, vida política exemplar na defesa dos direitos LGBT, e esse pedaço escapou. É preciso que a gente... Precisamos falar sobre Kevin. Então, acho que a gente tem que chegar nos salões e falar disso e ver, por exemplo, aquelas reuniões de família, juntou todo mundo, sei lá, 5 gerações naquele festão, lá na Moca. Nenhum cônjuge preto, nenhum cunhado, nenhum sobrinho. Ô, Elisa, a motivação do Casa Poema veio dessa inquietação? Não, a motivação da Casa Poema não só dessa inquietação, mas a Casa Poema, para mim, é para eu ensinar poesia, eu e minha equipe, as pessoas. Ensinar poesia, acho que poesia tem que entrar na formação das pessoas. É uma lanterna de autoconhecimento. As pessoas ficam seguras com a mão da poesia, na mão da poesia. É um tratado de experiência humana. Caralho, a poesia é incrível. Eu gosto de falar, inclusive, vou falar aqui o negócio do caralho, que eu ia falar sobre o caralho, no sentido de que é bom usar essas palavras populares, né? O palavrão tem o seu lugar, né? E aí, junto com palavras chiques. É ótimo. Que aí a palavra chique que ninguém conhecia, como idiosincrasia, por exemplo.
que pouca gente conhecia, que não adianta nada ser chique e ninguém conhecer, né? Ninguém saber o que é a pessoa, o que ela quer dizer. Então, aí do lado de um caralho, ela ganha um pouco mais de popularidade. E o caralho, que era de baixo calão, estava andando com a idiosincrasia, foi muito bem visto. Melhora, sabe? Eu tenho essa teoria, sabe que procede? Eu acho que procede. Não procede? Então, eu acho que a gente tem que falar sobre isso na nossa casa, dar uma olhada, se a gente não está, ao invés de honrar o abolicionista lá, que a gente nem conheceu porque não foi falado na casa, esses caras não ficaram da história, esses caras envergonharam as famílias escravocratas, esses caras fugiram para os quilombos. Eles não ficaram na história. Então, observa assim, ao invés de honrá-los, você não está colaborando com a obra da escravidão. Prefira ser neo-abolicionista. Está na moda. Oh, eu vou dar uma má notícia aqui, porque os meus 20 minutos com a Elisa se foram. Não é? 20 minutos não é nada, gente. Eu concordo com vocês. Eu vim de longe. Eu tô aí com vocês. Eu tô aí, ó. Eu tô com vocês. Mas eu vou fazer o seguinte. Eu vou chamar a Tatiana, tá? E a gente vai conversar um pouquinho com ela. Você vai, a gente conversa com ela. E aí depois a gente conversa com a Elisa, que eu tô com um monte de perguntas vocês também. E a gente continua um pouquinho, tá bom? A Tatiana Nascimento é a palavreira. Poeta, compositora, cantora, tradutora, editora de livros artesanais, zineira, blogueira, fazedora audiovisual. Em seus escritos, ativismo, pesquisa acadêmica e também aos domingos e feriados, a diáspora negra em trânsito e transe é tema recorrente, bem como a dissidência sexual, as pequenezas, as desimportâncias e os absurdismos sintáticos, semânticos, geográficos e afetivos. Canta no Bando Água, projeto de música mais poesia autoral de Bossa Velha, com poemas afrofuturistas. E, às vezes, dá de produtora cultural. Em 2016, produziu o Sonora Ciclo Internacional de Compositoras no Distrito Federal. Olha ela aqui. Ela já está aqui. A feira de... Mas ela tem menos luz do que nós. Mas cadê a luz? Vai ter luz. Vai ter luz. Desculpa. Aê! Eles estavam preparando a luz para fazer o tchá. A feira de publicadora Semila, também no Distrito Federal. E, em 2017, a Palavra Preta, Mostra Nacional de Negras Autoras em Salvador, cidade onde ela passou a ocupar bastante, como moradora, para a produção do show autoral Meio Beat, Meio Banzo. Doutora em Estudos da Tradução pela Universidade Federal de Santa Catarina, na interface acadêmica se interessa pelas poéticas, performances, políticas negras, diaspóricas e suas traduções de autoras negras, lésbicas, queer, trans e inclassificáveis. Em 2016, lançou Lundu, seu primeiro livro de poemas, pela Padê Editora, a tal editora de livros artesanais que publica autores negros e ou LGBTQI, mais Corações Submissas. Obrigada, Tati. Prazer imenso tê-la aqui. Boa noite. Vinda diretamente de Brasília, BH, Salvador, tudo junto. De Brasília, junto. Eu tava indo. Perguntei de onde que você veio, afinal, que eu tô perdida, que você roda tanto. Cigana. A Tati já me falou mais cedo que ela fala pouco, que ela conversa pouco. Olha aí, a Elisa vai te ajudar. Eu pedi essa luz, fingi que não tinha. Linda, fala um pouquinho como você começou sua trajetória como escritora, compositora, esse casa, família. Aí falou tudo, né? Esse resumo aí falou tudo. Não sobrou nada para falar. Eu tenho uma mãe muito amada, muito adorada, que é bibliotecária, um pai que é compositor e que canta o dia inteiro, desde a hora que ele acorda até a hora que ele vai dormir. E eu cresci rodeada de palavras. Eu gosto muito, sou muito introspectiva, era uma criança nerd e lia muito. E estou bem feliz de estar aqui com a Elisa Lucinda, porque eu achava a poesia uma coisa muito burguesa. Eu era uma das... Que eu me lembro, assim, a única criança que lia na rua onde a gente morava. E eu lia poesia e achava absurdamente constrangedor compartilhar as coisas com as outras crianças, porque eu lia muitos clássicos brasileiros da poesia. Não tinha espaço mesmo para isso.
E aí, depois, na adolescência, quando eu comecei a ler Bukowski, por incrível que pareça, eu entendi que a poesia podia ser uma outra coisa. E as duas primeiras poetas pretas que eu li na minha vida foram Conceição Evaristo e Elisa Lucinda. E a primeira poeta falada que eu ouvi foi você. Eu ganhei o Eu Te Amo em suas estreias. Ai, que ótimo! E isso deu uma outra dimensão para a poesia na minha vida. E aí eu não tinha mais vergonha de ser poeta. Ah, funcionou! Funcionou! Então é bem emocionante mesmo estar aqui e poder contar isso. Eu sou muito tímida. Escrevo mais do que falo, apesar de eu falar bastante também, que a timidez nunca me atrapalhou de fazer nada. Mas como é essa timidez no palco, Bando Água, seu projeto autoral, música, palco, timidez? É assim mesmo, fico tímida, às vezes eu tenho que falar, gente, rapidinho que eu preciso mijar, eu estou muito apertada. Acontece. Eu fico tímida e preciso mijar, e peço licença. Então, se acontecer, vocês já sabem. É isso. É um jeito de ser no mundo mesmo, né? Eu acho importante falar isso, porque também me preocupa muito uma formatação específica da palavra poética que pode ser falada. Está recebendo uma nova cara agora com a cena de slams. Está sendo uma coisa muito que, se você não tem um poema que é uma pedrada, e se você não fala assim, se você não faz as pausas, você não pode falar o seu poema, sabe? Gente, todo mundo tem que poder falar o seu poema do jeito que ele vem. As pessoas leem no caderno, as pessoas são tímidas, elas leem no celular com a mão tremendo. Eu acho importante falar que eu sou tímida e me apresentar como eu sou. É o meu jeito de ser, assim, sabe? E a poesia não precisa ser formatada para uma performance, uma voz específica. Até porque isso tem a ver com o jeito que o racismo enxerga os povos pretos num lugar unicamente da raiva, e como se a gente só pudesse se expressar daí. E isso é muito limitador, né? Nossa vida é muito complexa, nós somos seres muito complexos e somos muito diferentes. Inclusive, a nossa raiva pode ser expressada de várias formas, assim. É isso que eu queria falar. É, acho que você me lembrou um fio que eu tinha perdido aqui. Eu ia dizer que eu estava falando que a poesia é um farol por causa disso mesmo, sobre a gente, porque assim, a poesia é o testemunho, é um tratado da humanidade. Então, assim, tem poetas tímidos, tem poetas trans, tem poetas héteros, tem poetas. Então, são jeitos de ver o mundo daquele lugar, únicos. Então, tem, na verdade, uma mostra da humanidade na poesia. Todo mundo contando a sua experiência de sentimento, a sua experiência de dor, a sua experiência de amor. Está tudo ali. Aí você vai achar, oh, esse sou eu. Esse aqui sou eu. Tem gente que pega um poema do Fernando Pessoa e fala, escreveu para mim, com aquela cara de idiota que a gente faz. Mas é lindo, e Fernando Pessoa já morreu há tantos anos. Mas é isso, é só para dizer que é sua. Você tem razão, tem voz para todo mundo. Sim, sim. E isso, esse traço, Tati, que você falou sobre a possibilidade de experimentar outras formas de falar, né? Isso estava muito presente na palavra preta? Isso era uma intenção? Isso estava... Era. A palavra preta foi muito legal, que foi uma doideira, assim, né? Eu e o Lued nos encontramos aqui no ano passado. Lued Luna. Ah, Lued Luna? Uhum. Ah. E aí a gente estava conversando sobre o sonoro e como tá legal essa cena de arte autoral feita por mulheres e lésbicas e tal. E ela falou, vamos fazer uma amostra só de autoras pretas. Falei, bora. E aí, uns meses depois, eu estava em Salvador e ela também, passando um tempo com a família. E eu fui lá para passar o Réveillon e fiquei até maio. E aí ela falou... Foi muito legal, meu Réveillon. Ela falou, vamos fazer agora, que a gente está aqui as duas? Falei, vamos. E em 3 semanas, a gente montou a mostra, que teve mais de 30 artistas, entre poetas, compositoras e artistas audiovisuais. E foi muito feliz, assim. Tinha gente de todo tipo, fazendo coisas de todo tipo, inclusive artistas que não tinham sido convidadas na nossa curadoria, mas que estavam lá e pegaram o microfone. Foi muito mágico, assim, estar lá e ver como a gente tem potência de representar nós mesmas, cada uma de um jeito que reflete a outra, de um jeito espelho mesmo, mas que precisa funcionar dentro da coletividade, entende? Porque éramos lá várias artistas com trajetórias solo específicas, algumas que já faziam coisas juntas e tal. Mas a potência da coletividade foi muito importante para a mostra tomar uma dimensão e um fôlego que permitiu a gente oportunidade, sabe? Aí vem a próxima edição e a gente está concorrendo a um edital para fazer a terceira e tudo. Uhum.
E como é importante esses espaços também, porque à medida que a gente se encontra, a gente passa a se autorizar também, né? Aí eu, quando a Elisa estava falando, eu fiquei pensando, né? Qual o momento que a gente se autoriza, enfim? Várias pessoas que eu tenho conversado, escritores que estão começando, é sempre assim, ah, eu tenho uma coisinha aqui que eu estou escrevendo, é muito legal, mas eu tenho vergonha de mostrar. Né? Então, como é importante também que esses espaços eles aconteçam para esses lugares afetivos, né? É, íntimos, eles possam ser declarados. Sim. Agora ela mostrou quem ela é. E o Lundu, 2016, você lançou? É, o Lundu foi meu primeiro livro de poemas. Foi uma coisa... uma grande surpresa fazer esse livro, porque ele chega... Antes de eu chegar, assim, às vezes eu chego numa cidade e as pessoas... Você escreveu o Lundu? Eu falo, sim... E eu acho isso impressionante, assim. É, e montar a Padê, o Lundu é o segundo livro da Padê. Aliás, eu tenho uma... Fico, Muito! É, gostaria de pedir para o Adriano soltar minhas imagens aí dos livros da Padê, por favor. A Padê é editora. É você sozinha? Ou é você? Eu e Bárbara Esmênia. Okay. Bárbara Esmênia lançou esse lindo livro aqui, Penetra Fresta. Em fevereiro do ano passado. Aí a gente tinha que se conhecido no Latinidades, lá em Brasília, do ano anterior. Eu falei, vamos montar uma editora? Ela, vamos. E aí vamos, né? Pense na Aquariana, todo viajando e fazendo mil coisas. Vamos montar a editora? Vamos. E aí, em janeiro, ela fala, estou escrevendo, comprei uma impressora e vou fazer meu livro. Eu falei, eita, caralho, então acho que eu tenho que fazer o meu também, né? Aí o meu... esse aqui ficou pronto em março depois. Aí a gente lançou alguns meses depois Interiorana, de Nívia Sabino, e em outubro, novembro de 2016, Antologias de Dais e Serena. Esse ano tem mais dois livros no Prelo aí, que vão sair lá no Latinidades, Festival da Mulher Negra Afro-Latino-Americana e Caribe, em julho. Finalzinho de julho, os últimos dias. Tá. E aí, quando eu lancei o Lundu... É esse livro aí lindo, vocês estão vendo, com essa capa maravilhosa, dourada e vermelha, xilogravada, inclusive, pela Nina. Essa capa aqui foi impressa por essa artista, poeta, inspiradora, Nina Ferreira. Não me canso de falar da poesia da Nina, do trabalho dela. E eu não tinha muita dimensão que eu poderia lançar um livro, nem me interessava muito, a não ser quando eu ficasse velha. Mas eu conheci Luz Ribeiro. Por que você não? Porque eu fazia zine e me bastava ser zineira. É um tipo de publicação que me basta. Um livro parecia muito complicado. Aí, quando eu pensei em montar a editora, o projeto da Padê era de ser uma editora cartoneira. Porque eu ganhei um livro de uma editora cartoneira. O que é editora cartoneira mesmo? São editoras que fazem livros de capa de papelão em companhias, em parceria com recicladoras. Ah. E é muito lindo, porque o livro é muito barato, a capa é super fera, e a galera faz mil coisas na capa, e a gente queria montar a Padê assim. O primeiro livro da Padê... Mais ou menos o primeiro que eu fiz enquanto ela estava fazendo o Penetra, eu fiz uma tiragem menor para publicar o Lundu. Era um livro de papelão, só 35 cópias e tal. E aí, pensando numa editora... O lance é, o grande mercado editorial, eu nunca achei que eu poderia estar lá, entendeu? Que uma editora não ia me publicar. Mas, quando a gente pensou e decidiu montar a editora... E eu vi muitas outras editoras pequenas e publicações autorais, né, acontecendo. Pareceu o mais possível, entende? E aí virou esse projeto mini megalomaníaco, que é a Padê. E vocês estão pretendendo lançar mais dois? É isso que você falou? Eu nunca usei isso aqui, gente. Só aí. Esse é o... É a parte de dentro do Lundu, a capa. E a gente vai lançar esse ano três livros, e o primeiro não artesanal, que é sobre teatro da oprimida, um projeto maior. E vamos lançar duas autoras do DF, uma que está radicada no DF, que é a Kika Sena, uma poeta preta trans, com poemas muito lindos, e a Nanda Fer Pimenta, que é uma poeta baiana que mora em Brasília há muito tempo, São Sebastião. E os dois livros vão ser lançados lá no Latinidades. Muito bom. E o show meio beat, meio banzo? Foi, você falou que estava 5 meses em Salvador. Foi esse projeto? Também esse projeto? É. A Lued me chamou para fazer uma ponta num show dela.
em fevereiro, bem na véspera do meu aniversário, a Lued Luna. Quem não conhecer tem que... Que é uma parceira maravilhosa, checar. Uma cantora muito inspiradora. Ai, gente, pense na tímida, na que responde sim. Isso sou eu. Lued Luna, fazer igual as outras. Procurem saber, Facebook, procurem saber, Instagram. Lued Luna. Inclusive, ela tá com uma campanha coletiva de catarse para lançar o disco dela, sim. Isso. É, a Lued me chamou para fazer uma ponta no show dela, para abrir um show dela. E o coordenador da casa, do teatro, perguntou: você não quer fazer uma temporada aqui, não? Foi o Gamboa? Eu falei, quero. Foi, Gamboa Nova. Sei. A gente sabe. E aí eu fiquei lá ensaiando, encontrei um parceirão, Zé Balbino, grande Zé Balbino, casado com a Fábio Carneiro, uma pessoa maravilhosa, um casal velho, uma pessoa de Nanã e outra de Oxalá, uma grande sabedoria, muita sabedoria junta. E aí eu fiz esse projeto com ele, a gente ficou ensaiando nos meses anteriores. E em maio foi a temporada, foi bem legal. E foi esse projeto de música, poesia e projeção com as minhas canções e meus poemas. Projeções? Audiovisuais. Essa parte do projeto foi muito linda, porque eu pedi para outras pessoas pretas da diáspora e pessoas sapatonas enviarem imagens para compor o cenário digital. E eu recebi muitas imagens muito lindas e... O cenário é um relicário de narrativas visuais da diáspora e da dissidência sexual, que me emociona muito, é muito Nossa, bonito. Não tem para a gente ver, né? Tem uns vídeos aí no YouTube da cantora, não sei quem. Procurem lá no facebook.com/TatianaNascimentoCanta. Está tudo organizado. Bom, a gente não tem aqui, mas aí vocês dão depois de chegar em casa. Isso... Ah, eu quero ver. Parece ser muito bonita. Foi fera. Obrigada. Vou continuar aqui, a gente continua na conversa. Mas vou chamar agora a nossa primeira convidada da chamada aberta, Débora Garcia, que é formada em serviço social pela Unesp e autora do livro Coroações, Aurora de Poemas. Ela é idealizadora, artista e produtora do Sarau das Pretas, daqui de São Paulo. Agora todo mundo só quer ficar perto da Elisa, me largaram aqui sozinha. Vem mais pra cá, sua boca. Como é que eu faço? Vem cá. Vou chamar alguém para ficar aqui comigo também, porque esse lado precisa ser fortalecido. Não, eu estou querendo fazer uma pergunta. Eu faço essas coisas, mas, assim, às vezes quebra tudo que a produção sonhou. Então, a gente está atrapalhando muito isso que eu fiz? Ed, está atrapalhando? Não, ótimo. E eu já perdi totalmente o controle de tempo aqui. Agora estou na mão de vocês, tá? Vamos lá? Você vai falar um pouquinho do Salão das Pretas hoje, né? Isso, vou falar um pouquinho. Bom, boa noite a todos e a todas. Estou um pouco nervosa, mas vamos lá. Primeiramente, agradecer o espaço, né, assim, da produção do Diálogos Ausentes, porque esse espaço é muito importante, a gente poder falar um pouquinho do nosso trabalho. Eu tenho pouquíssimo tempo, então eu trouxe um roteirinho aqui para eu não me perder, tá, gente? Senão, eu tenho 10 minutos. Bom... Como foi falado, né, eu me chamo Débora Garcia, sou moradora da Zona Leste de São Paulo, formada em serviço social. E, paralelamente à minha profissão de assistente social, eu também sou escritora, autora do livro Coroações, Aurora de Poemas, que depois tem lá fora quem quiser adquirir, conhecer o trabalho. E, como todo artista independente, eu também sou produtora, né? Senão a gente não coloca o nosso trabalho na rua. Então, eu tenho aproximadamente uns 10 anos de experiência com saraus literários de periferia e literatura periférica também. Ah, sim, obrigada. E hoje a gente está aqui para falar um pouquinho sobre o negro na literatura, né, que é um tema muito amplo, que a gente não vai esgotar aqui hoje. Então, eu vou trazer o recorte dos saraus, que é a minha zona de atuação já nesse tempo todo. E pensando que os saraus literários, nas duas últimas décadas, né, teve um crescimento vertiginoso, né, e hoje ele é o principal responsável pela divulgação da produção literária da periferia. Hoje, se a gente for fazer um levantamento, existem mais de 1.000 saraus na cidade de São Paulo. Você pode ir num sarau de domingo a domingo e você vai encontrar um sarau diferente, com um formato diferente e uma temática diferente, né? E mesmo nesse cenário diversificado, se você for colocar... nesse levantamento, saraus que são produzidos e protagonizados por artistas negros,
essa proporção é muito pequena, né? Então, quer dizer que, mesmo nesse cenário, ainda há o silenciamento da questão racial, mesmo a temática do negro na periferia sendo o mote de muitos poemas, a gente não está protagonizando esse espaço. E, se a gente for trazer o recorte para a mulher negra, esse recorte ainda se afunila ainda mais, né? Uma lacuna ainda maior. E aí, nessa caminhada, né, em 2016... eu tive a oportunidade de participar, de ser convidada para fazer a curadoria de um sarau no Sesc Pompeia. E a proposta era fazer um sarau voltado para a temática do Dia Internacional da Mulher. E aí, nesse sentido, eu vi a oportunidade de trazer essas mulheres negras para esse espaço de protagonismo enquanto produtoras e enquanto artistas. Então, reuni algumas artistas que são de minha admiração, pessoas que eu admiro, que estão na militância há muitos anos. E nós realizamos essa primeira edição do Sarau das Pretas em março do ano passado. E, para nossa surpresa, nós conseguimos reunir um grande público. Foram aproximadamente 200 pessoas lá. E foi um momento assim de catarse mesmo, porque a gente sentiu que a nossa poesia ecoou. Porque, nesses saraus que rolam por aí até hoje, que são importantes e que são relevantes, a gente, por não ter essa participação ativa na organização desse espaço, muitas vezes, quando a gente trazia um poema falando do empoderamento feminino, falando das nossas questões, a gente não ecoava. E isso gerava um silenciamento das nossas questões. A gente não sentia à vontade para colocar as nossas angústias e a nossa perspectiva enquanto mulher negra, né? E aí, nesse sarau que a gente organizou ano passado, foi a primeira vez que a gente sentiu a reverberação dessa palavra, dessa poesia que nós trazíamos ali. E foi muito bacana, porque já no final do sarau as pessoas já perguntavam para a gente quando que seria o próximo. E a gente, inicialmente, era para fazer uma atividade pontual. E depois ainda as pessoas nos escreveram, nos perguntavam, e aí a gente entendeu que a gente tinha legitimidade para construir e fortalecer esse espaço, que nós deveríamos continuar tocando o Sarau das Pretas, né? Então, nós já estamos com 1 ano e 3 meses de existência, e tem sido uma vivência de muito fortalecimento, porque todas as integrantes já têm experiências de muito tempo nesse cenário, e a gente conseguiu criar um espaço que a gente tem legitimidade para colocar essas questões. E essa legitimidade não é somente nossa. Quem nos dá essa legitimidade é o público que vai nos assistir, que diz que aquilo é importante, que nos escrevem e que diz que fez a diferença na vida deles, né? Então, eu vou apresentar para vocês as integrantes do Sarau. Esse é o Sarau das Pretas, somos nós. Ali é a Lisandra Souza, que está ali. Isso, a Lisandra Souza. Já vou mostrar. Essa aqui é um momento aqui que a gente estava no Sesc Consolação, e a gente trabalha com essas três linguagens, literatura, música e dança, basicamente, mas também voltado para as artes cênicas. Figurina de quem? Figurino nós que construímos. Bom, essa sou eu, né, Débora Garcia. Dentro do Sarau das Pretas, eu faço a organização geral do trabalho, também atuo na produção executiva, porque dentro do nosso coletivo a gente se dividiu em dois núcleos, né? Então, temos a produção executiva, que cuida dessa parte de pensar o trabalho, de vender, de negociar, de ir para a linha de frente e garantir que o nosso trabalho circule. Então, eu estou na produção executiva. Essa é a Elisandra Souza, que está aqui. Escritora, minha parceira. Aqui, uma palma para a obrigada por ter vindo. Elisandra é da Zona Sul de São Paulo, é jornalista, editora-chefe da Agenda Cultural da Periferia, e, dentro do Sarau das Pretas, atua comigo na produção executiva. A gente que põe a cara a tapa e fala: não, a gente quer tanto para ir no seu espaço, tá bom? A gente que faz esse trabalho chato de botar a cara na rua. Essa é a Jo Freitas. Jo Freitas é da Zona Leste também, atriz, produtora cultural também. Ela organiza um sarau chamado Pretas Peri, no Extremo Leste. E, dentro do nosso coletivo, além da questão da poesia, ela trabalha na produção artística, né, no núcleo artístico do nosso sarau. Essa é a Thay Sol. Thay Sol é percussionista, responsável pela produção musical. Ela é de tradição jongueira do Embu das Artes. E ela que traz toda essa referência de ancestralidade em torno do tambor, das matrizes africanas, é a nossa caçula, mas que traz um grande aprendizado para a gente. Essa é a Tata Alves, ela é da Zona Sul também,
poeta, idealizadora do Sarau da Ponte para Cá, e dentro do Sarau das Pretas também está no núcleo de produção artística do nosso trabalho. E deixa eu voltar para cá. E aí, assim, deixa eu ver onde que eu estou me perdida. Ah, tá. Então, como vocês puderam ver, as nossas integrantes, elas já têm uma experiência aí, uma caminhada já de produção artística, e isso fez com que a gente tivesse condições de agregar todas essas experiências e fortalecer o nosso trabalho. E no sentido de todas as atividades que a gente realiza individualmente nas nossas outras experiências são atividades que a gente meio que realiza voluntariamente e, às vezes, até tem que tirar dinheiro do bolso para fazer a coisa acontecer. E nessa caminhada toda, a gente percebeu que nós, enquanto mulheres negras produtoras, nós queremos mais do que aplausos e mais do que o reconhecimento de olha, vocês são muito bonitas e muito talentosas. Que o empoderamento da mulher negra é você também ter o reconhecimento financeiro do seu trabalho, de você ter um cachê digno, que as pessoas olhem para o seu trabalho como algo que tem um valor também, né? E a gente conseguiu, nesse coletivo, agregando todas as experiências que cada uma de nós temos, ter essa coragem, esse empoderamento para entrar nesse mercado artístico, trazendo uma proposta profissional, né? Por isso que a gente se dividiu em núcleos. Então, tem uma parte que pensa na produção artística, uma parte que pensa na produção executiva, e a gente quer esse reconhecimento, sim, pagar as nossas contas e sobreviver do nosso trabalho. A gente não quer só aplausos, a gente quer din-din no nosso bolso também, né? E isso e foi muito difícil para a gente entender isso, né? Reconhecer, que entender que o empoderamento feminino passa também por esse valor do nosso trabalho, né? Que para além do valor subjetivo. Um minuto. Ai, meu Deus. Então, o Sarau das Pretas não é um sarau de território. Nós fazemos o nosso trabalho itinerante, diferentemente dos outros saraus. A gente não tem um território específico para acontecer e nenhuma data específica. A gente vai onde as portas se abrem para nós, por entender que as mulheres negras devem e podem ocupar todos os espaços. E aí também a gente marca muito a questão da nossa identidade, né? Então, acho que eu vou ter que pular os formatos. Mas todo o nosso conceito passa pela afirmação de sermos mulheres negras, né? E, às vezes, isso gera um incômodo nas pessoas que falam ah, mas só negros podem ir no Sarau das Pretas, homens não podem participar. Não, né? Todos são bem-vindos, homens, mulheres, de todos os gêneros, etnias e cores, desde que compreendam que esse é o nosso lugar de fala, que esse é o nosso espaço. E quem quiser partilhar da palavra com a gente tem que respeitar as demandas que nós trazemos e a forma como nós trazemos, né? Então, da gente se colocar nesse lugar enquanto somos negras, porque não é fácil afirmar isso, né? Hoje eu posso dizer isso com felicidade, com alegria, mas isso, em outros momentos, foi dor, né? Então, a gente fala, somos negras, e esse é o nosso lugar de pertencimento no mundo. Tempo esgotado. Ai, meu Deus. Mais um pouquinho? Sarau das Pretas, né? assessoria@gmail.com. Nossos contatos, meu e da Elisandra Souza. Estamos nas redes sociais, a página Sarau das Pretas SP, e no Instagram também, Sarau das Pretas. E, por favor, nos acessem, nos acompanhem. Não deu para falar nem metade do que eu tinha dito, do que eu tinha preparado, mas é isso. Deu para entender um pouquinho do nosso trabalho, do nosso processo. E nós estamos muito felizes por estar nessa caminhada coletiva e, principalmente, pelo retorno das pessoas em relação ao trabalho que a gente vem desenvolvendo. Obrigada. Você fica aqui com a gente, a gente continua, porque está todo mundo também querendo fazer pergunta. E eu estou ansiosa para, e vocês também, eu imagino, conversar com o Marcelo Ricardo, que veio de Salvador. Ele é bacharel em Humanidades e secretário do GDR, Grupo de Dissidência Sexual e de Gênero das Residências da UFBA. É também graduando em jornalismo na Facom. Poeta e contista, escreve a partir da interseção de raça e sexualidade num ensaio subjetivo em que se constrói as masculinidades negras e de bichas pretas através do viés literário. Palmas para o Marcelo. Que agora vai me acompanhar aqui, né? Porque a gente foi abandonada. Seja bem-vinda. Tem microfone para você? Tá faltando o microfone. Ok. 10 minutos. O Marcelo vai falar um pouco sobre a carreira dele. Socorro, 10 minutos. Eu vou controlar, não se preocupa. Gente, boa noite. Boa noite a todos e a todas. Eu sou Marcelo Ricardo. Então, né, como é que a gente fala depois disso tudo?
E em 10 minutos, eu costumo dizer que sou ariano, então é meio complicado para mim, né? Porque a gente vai se alongando e tal. A poesia, para mim, ela começa com... que era o que eu estava conversando com o Diane, de uma forma muito inusitada. Eu desenhava, né, quando eu era mais jovem, e eu queria criar uma história em quadrinho. E aí eu acabei que falei, comecei a pensar, né, eu preciso criar uma história que seja muito importante. E acabei me concentrando muito na escrita, nesse processo. E aí os desenhos foram ficando no dia que canto. Quando eu percebi, estava escrevendo mais do que desenhando. E aí eu vim descobrir uma prima minha que também escrevia, que já tinha publicado em antologia, de lá da cidade de Alagoinhas, enfim, interior da Bahia. E aí eu comecei a ensaiar, né, escrita poética nessa fase. Acabou que me apaixonei. Mas era aquela coisa que a gente escrevia, deixava guardada e tal. Mostrava para algumas pessoas da família, mas tinha aquele medo e tal. Eu comecei a encontrar na poesia um lugar que eu acho que conjuga, né, com o pensamento, que é a ideia do enfrentamento ao racismo. Porque, quando eu escrevia, eu estava fazendo um ensaio sobre mim, estava pensando sobre mim. E, curiosamente, depois, quando eu começo a publicar, né, nas redes sociais, no Facebook, eu começo a perceber várias pessoas que passam pelas mesmas situações. E aí há um encontro, né, de histórias, há um encontro de pensamentos, há um encontro de pessoas. E, mais recentemente, eu comecei a entender que eu estava escrevendo sobre o que eu chamava, né, de o que eu comecei a entender como masculinidade. E aí surge também algo novo para mim, que é escrever pensando quanto bicha preta. Né? É algo que é novo, né, assim, dentro de um campo de discussão, pois é aquele diálogo, né? Assim, é algo que se pensa dentro da masculinidade, mas que ao mesmo tempo recusa esse lugar de masculinidade, e que também não é associado, né, ao campo, né, das mulheres, mas está num campo de diálogo. Assim, nada ali está sendo excluído, está sendo sempre negociado, né? E mais recentemente vem alguns momentos de publicação, que é, enfim, né, essa questão de eu escrevo, só que aí fica o pensamento, como tornar isso vendável, né? Porque você está falando sobre suas afetividades, e, embora tenha um público, por exemplo, eu posto no Facebook, eu tinha um blog, só que aí eu acabei abandonando, né, porque a gente vai fazendo vários compromissos da vida e a gente não dá conta deles. E aí eu comecei a postar no Facebook. Eu comecei a perceber uma reverberação muito maior. E tão maior que eu andava para o Salvador e as pessoas me paravam e falavam assim: ah, eu vi seu poema, fulano de tal me mandou pelo direct do Instagram. E aí fulano de tal me mandou pelo WhatsApp e fulano de tal fez isso e isso. E aí eu comecei a ficar meio assustado, né? Porque, enfim, a poesia ela começa a correr. E, assim, e eu acho que tem um campo que é de associação. Né? Peraí, assustado por quê? Só para entender. Esse assustado de... porque você não espera esse lugar. Esse você lugar ele foi... Face? Isso, exato. Mas, assim, o campo que de... quer? O campo de que você não imagina que as pessoas vão ler e vão te achar interessante. Porque a gente é sempre colocado nesse lugar de, tipo, nada que você vai fazer é interessante. E aí, quando você começa a perceber que é interessante, que funciona como um... Exatamente. E aí vem as publicações, que foi no ano passado, junto à editora Malê, que foi esse, o prêmio dos 10 escritores e escritoras. Aqui tem um conto meu, e ele fala sobre... Está disponível também no site da Malê, tá, gente? Eu falo, né, sobre esse lugar do afetivo, né? Pensando aí, enfim, o relacionamento como esse lugar também de empoderamento amoroso, e pensando nesse lugar de encontro, né, da gente nesse campo da identidade sexual, pensando também a identidade racial, enfim, esse diálogo. E tem esse também livro que eu publico junto com 19 escritores de lá de Salvador, que é do projeto Negrescência, um projeto que acontece lá há cerca de 3 anos. E esse daqui é o que me deixa, acho que, de repente, mais assustado com a ideia do reconhecimento, porque eu escrevo um texto nele que eu queria ler para vocês, assim, porque eu acho que
e acho que ele resume minha fala, que é o Bicha Preta. E aí eu lembro que quando eu li esse, quando eu escrevi esse texto que ele foi publicado, eu lembro que no lançamento eu tinha lido ele. E aí depois eu encontro algumas pessoas falando, não, eu li ele e tal. Aí encontrei a menina que ela fez assim, eu faço secretariado executivo. E aí, secretariado executivo. E ela falando que leu esse texto lá. Aí eu fiquei pensando, meu Deus, como é que esse texto chegou lá? Porque a gente pensa que não vai chegar, né? Que a gente não tem esse campo todo. E aí, enfim, eu queria ler ele para vocês, assim, diante desse ponto de que é minha leitura, né? E sobre o mundo. Bicha Preta. Toda bicha preta já nasce flor, mas se dobra para esconder-se em uma cascadura de semente. Com as lágrimas que regam suas noites, ela toma sua terra, afofa e vai se esparramando. Teu sorriso, teu primeiro salto, o rebolado poderoso, as unhas feitas, as cores que sua alma tem, desenha seus croquis e looks em movimentos, do longo ao seu curto cabelo. É princesa e princípio de si. Toda bicha preta é violenta, pois apanha de seu pai e de seu machismo, apanha da mãe e de sua vergonha, dos irmãos e de sua desumanidade, apanha da rua e de sua covardia, do amor e do seu coração. Toda bicha preta é violenta, por isso é violeta, vira o jogo, girassol, não amarga, margarida, sorri rosa e sai perfumada de si, dama da noite. Lembre-se sempre que olhar uma bicha preta, toda bicha preta, é, antes de tudo, beleza forte. Um veado. E depois do Bicha Preta, eu acho que foi aí que eu comecei a perceber. E eu lembro que, quando a gente fez o lançamento desse livro no sarau da... Desculpa, no lançamento da Malê, a gente fez lá em Salvador, eu lembro que o editor ele olhou para mim e fez assim, você precisa se entender quanto escritor, porque você já escreve. Né? Você não precisa que ninguém te diga que você escreve. Você já escreve. E aí é esse momento, eu acho que vem do reconhecimento, da gente se auto-reconhecer enquanto escritor. E aí eu comecei a perceber esse lugar que a escrita tem, quanto esse lugar de poder, quanto essa arma que a gente utiliza, quanto esse espelho que a gente se olha, quanto esse ponto de encontro, né, que reúne, inclusive, todas essas pessoas interessadas no que a gente escreve, o desejo, as vontades. Então, gente, eu acho que é mais ou menos isso. Eu acho que eu sou mais novinho assim, daqui da mesa, assim, ainda não tenho uma publicação minha, mas, enfim, existem muitos projetos e acho que a gente tem algumas parcerias, assim, alguns pensamentos de coisas que estão para vir. E pensando sempre nesse lugar de se colocar, né? De trazer nossas histórias, de trazer nossas verdades, trazer, enfim, esse outro campo que acho que as pessoas não sabem sobre a gente e que a gente precisa escrever. E assim, acho que, de repente, é um convite a todo mundo. Né? Assim, todos podemos, né, escrever e todos temos histórias para contar, né? E cada um com sua poesia, cada um aí com seu recorte e seu formato. Bom, acho que é isso. Shelpo. Nossa, fiquei muito emocionada com suas últimas palavras. Eu falei, oh, sim, todos podemos. Vou abrir para pergunta, não vou me alongar aqui, porque eu já fiz pergunta demais. E aí vocês vão ficar com vergonha, não vai perguntar, eu vou perguntar. Quem quer fazer a primeira pergunta? Ale, Tamires? Pode, só vou te dar o microfone para você. Tá ok. Meu nome é Tamires, boa noite, primeiro. Minha pergunta vai para a Tatiana. Eu queria saber mais sobre a sua produção em relação a autoras lésbicas negras. E, enfim, se é uma pesquisa ou tem mais a ver com o seu doutorado, enfim. É uma pesquisa ativista, primeiro. Eu comecei a traduzir algumas autoras lésbicas negras em 2000 e algum pouco, 2004, 2005, especialmente do inglês para o português, especialmente a Audre Lorde, a Cheryl Clark, e depois fui traduzindo muitas outras. Tem um blog de tradução clandestina,
chamado traduzidas.wordpress.com. E, no fim das contas, depois de um longo trilhar a tradução de poesia lésbica preta, que foi uma coisa muito massa de fazer, eu fiz uma pesquisa de doutoramento sobre isso. Então, a minha tese tem um bom relicário de poetas pretas traduzidas, não só essas duas que eu falei, mas também Doris Davenport, Dione Brand. E o blog é mais ou menos atualizado de vez em quando, porque depois que eu fui me dedicar à minha própria palavra, eu parei de traduzir um pouco, comecei a traduzir menos. Deixa eu só te dar o microfone, porque a gente está ao vivo. Você traduziu alguma autora do contexto latino-americano, negra ou não? Eu traduzi uma jamaicana, que foi a Stacey Anshin. Foi com ela que eu entrei no projeto da pós-graduação. Traduzi algumas coisas dela, mas ela vive nos Estados Unidos. Stacey Anshin. Tem no blog também. Talvez. Se não tiver, me manda um e-mail, porque em algum lugar eu tenho essas coisas todas salvas em e-mail e envio quando é solicitado. Legal, mas valeu. Stacey Ann, com dois N's. Quem mais? Meu nome é C-H-I-N. Oi, boa noite. Boa noite. Sabe o que eu queria? Aproveitar esse momento. Eu queria, né, que a nossa Débora falasse, recitasse, se pudesse, o que ela faz sobre a Carolina, né, Maria de Jesus, e também a da Elisa, que ela está aqui. Né, eu perdi esse momento de pedir que ela também faça uma, assim, uma poesia para a gente também, né, uma daquelas que a gente baba, né? Aproveitar, né? Aproveitar, né? Porque não é sempre que está todo mundo aqui reunido para ouvir, né? Bom, sobre a Carolina. Ai, meu Deus. Então, Carolina foi uma das grandes responsáveis por eu me entender esse reconhecimento enquanto escritora, essa identidade. Tem esse poema que está aqui no livro, Carolina de Jesus. Carolina de Jesus, de fraqueza foi ao chão. Acudiram-lhe seus filhos, todos com pratos nas mãos. Levantou-se Carolina, foi vender o papelão. Retornou com três pãezinhos e os ofertou com coração. Seus filhos alimentou, foi deitar-se em seu quarto. Despejou suas angústias nas folhas de um diário. Carolina de Jesus, mulher negra, favelada, foi ferida pela vida e feriu com suas palavras. Poxa, eu queria falar um negocinho antes de falar poema, pode? Pode. Não, é que vai dando vontade de falar, as pessoas vão falando. Que tem umas ligações entre minha vida e a sua, Tati. Que, assim, só para você saber, eu também vim para o Rio pensando que só ia publicar quando eu estivesse mais velha e tal, e acabou que o feitiço virou a meu favor. Aí eu fui falar uma poesia na praia, eu já falava poesia desde criança, eu estudei poesia de 11, poesia falada de 11 a 17 anos, lá em Vitória, minha casa tinha Monteiro Lobato, que eu acho importante falar isso. Minha casa, apesar de ter essa discussão de que ele era racista, Monteiro Lobato foi muito importante para mim, sabe? Emília, no País da Gramática, eu tampava o milha assim, falava, Elisa, no País da Gramática, falava para as pessoas, eu adorava, meu pai... professor, advogado, professor de português, assim, era muito legal a minha vida, assim, no sentido do mundo das palavras. Então, tem essa relação, e eu lembro que eu falava assim, ai, nesse verão, eu sou muito, meu pai falava, eu ouvi. Aí você nunca mais falava, eu sou. Eu suo. Quem soa é tambor, né? Sino. Então, assim, isso. E aí me viram falar um poema na praia. Cheguei no Rio de Janeiro, vim morar no Rio, e fui falar um poema na praia. Estava todo mundo falando poema, só que todo mundo lia. E eu falei de cor, do meu jeito de falar. E aí as pessoas... Nossa, eu nunca pensei que eu ia trazer alguma novidade para o Rio de Janeiro. Rio de Janeiro é que era novidade. Era uma caipira, no sentido de Vitória, de Espírito Santo. Né? E aí
Ela falou, uma menina me falou assim, e amanhã vai lá no meu bar, que eu também, lá eu falo poesia, no bar que eu falo poesia e canto, tem um show, você podia dar uma canja, eu dei a canja, e o cara falou assim, você não quer um dia só seu, não? Igualzinho a você. Acho que vai dar tudo certo. Bom, agora a poesia. Eu queria falar um poema. Não é para falar, não? É claro, para falar. É que pediram. Não, vamos falar. Eu só ia te ajudar aqui a pegar os livros. Você ia me ajudar, te conheço. Imagina. Tô brincando. É desse livro aqui que eu tô apaixonada por ele, Vozes Guardadas. É meu livro mais recente. Esse negócio nunca fale. Meu último livro, isso é muito trágico. Eu nunca sei qual será meu último livro. Então, eu sei o poema de cor. Chama-se Carta Escrita em Coração Materno. É esse que eu quero falar. Não quero falar poema. Posso falar, se falar assim. Quero que você fale aquele poema com endereço, telefone, eu falo. Mas, assim, pelo meu coração, eu quero falar Carta Escrita em Coração Materno. De um capítulo desse livro, de um dos livros desse livro chamado Carta Negra. Esse livro são dois livros, o livro Cartas no Jardim e o livro do Desejo. É noite, espero meu filho voltar da rua, meu menino, meu sarará, que foi trabalhar lá com o cinema dele nessa noite escura de chuva forte. Espero meu filho. Estudado, inteligente, brasileiro em construção poética, de boa massa. Espero meu filho, meu presente de esquecer todas as agruras, prenda que dá maior valência aos esforços de viver e oferece preciosa colheita ao ir e vir de plantar. Espero meu filho, meu rapaz. Muitas mães falam comigo agora. Muitas mães falam comigo sem saber, esperam, como eu, seus filhos expostos, como meu, a esse extenso desamparo civil. Apenas eu escrevi primeiro. É que eu sou uma mãe do Rio de Janeiro, sou uma mãe do Brasil. Ainda vou falar mais uma coisa sobre a bicha preta, que eu não posso falar, deixar de falar. Assim, é muito difícil para qualquer pessoa negra. Tem isso, quem tem filho preto tem mais medo. Tem filho preto pode ser confundido com bandido, filho preto não pode correr, que é ladrão. É muito angustiante o coração de uma mãe de um filho preto. Então, é assim, é muito difícil se constituir como negro. É muito difícil, você tem que inventar. Um ser que não está nas televisões, não é protagonista, não é o mocinho, não é o mocinho, não está nos anúncios das escolas, não está nos cartazes. Então, o tempo inteiro, você tem que inventar uma referência. É difícil construir um negro se achando uma mulher bonita, é difícil. Não é, ela, não é, ela é uma princesa, né? Mas não é a primeira informação que a sociedade dá para ela, que ela é uma princesa, é a última informação. Ela vai ter que descobrir por caminhos que ela vai inventar, onde antes não havia nada. Então, é puxado, é muito puxado para qualquer pessoa negra se construir um cidadão e falar, tá aí, sabe que eu dou um caldo? Sabe? Até que eu não sou de se jogar fora, até que... É muito doido, é como se toda a sociedade dissesse o contrário, o tempo inteiro, em todas as informações. Agora, então, ser uma mulher negra é muito difícil também, porque está tudo no mesmo barco. Uma menina lourinha, de short, com 13 anos e sandália havaiana, é um signo. Uma menina pretinha, de short e sandália havaiana, é outro signo. E muitos olhos já acham que a menina é puta. A novinha do shortinho apertado não presta, pretinha. É muito doido isso. O tempo inteiro. Agora, uma bicha preta, meu amor, aí o negócio pega. Porque, assim, não é permitido ao negro ser viado, não. Então, é que desperdício um negão daquele. Então, assim, eu respeito muito uma bicha preta. Sei que ela cortou dobrado, deu, se eu dei 6 voltas, ela deu 12 no quarteirão.
Parabéns pela sua reflexão. Quem mais? Ah, falta a Tatiana agora. Esqueci da sapata preta. Não, isso aí é o seguinte, eu quero, inclusive, ler muito você agora, porque eu vou fazer, não só por isso, mas eu acho que faz falta essa literatura, o mundo é tão atrasado que faz falta. Agora quem está lendo poemas homoafetivos, como se fosse novidade, como se fosse um negócio... Minha avó falava, isso é mais antigo que a Grécia. É mais antigo que a Grécia. Então, é muito atraso da humanidade. E eu vou fazer meu primeiro... Daqui eu vou para Brasília, que eu vou fazer meu primeiro personagem lésbica. É uma lésbica que eu faço, Esther. Chama-se Ellie, o musical. Eu e Ellen Oléria, sabe? Nossa! A gente não sabia disso. Hã? Quem falou a gente não sabia? Ah, você. Eu não sabia, não. Eu ouvi uma voz. Eu sou muito... Menina, pois é, novidade total. E aí vai ser no CCBB, vem para São Paulo, já tem até data para São Paulo. Não sei. Olha, claro. Primeira mão aqui no Diálogos Ausentes. E é assim, é incrível. E o argumento, posso falar o argumento? Pode, é rápido. Pode. É uma mulher, que é uma escritora de novela, que sou eu que faço, a Esther, e ela viveu com a Ellen, com o personagem da Ellen, viveram muitos anos juntas, quando uma era atriz, as duas eram atrizes. Aí a Ellen dorme com um amigo e engravida. E aí, gente, ela gostou, não foi violentada. Ela gostou. E aí a minha personagem não aceita, não aceita, e o casamento acaba. É aí, não, é outro assunto. Aí bom, enfim, aconteceu isso, né, e tal. Elas se separam. Bom, a peça começa com a minha personagem, mais velha, agora, nessa idade agora, e que desmaia e vai ao médico e descobre que tem 180 dias de vida. Tem 180 dias de vida. E aí ela vai, resolve chamar a Ellen e fala: eu vou morrer, eu quero viajar para vários países que eu não conheci. Em um desses lugares, quando eu morrer, onde eu morrer, você espalha minhas cinzas. E aí, você foi a mulher que eu mais amei. Quero pedir desculpa, porque eu podia ter criado nossa filha. Que loucura! Se passaram 25 anos, nosso casamento podia não ter acabado. Eu era criança, infantil. Enfim, podíamos ter criado essa menina. Eu quero conhecer essa menina e quero te pedir perdão e quero que você espalhe minhas cinzas e tal. E quero pedir perdão a ela também. Ela está vindo morar no Brasil. Ela tem 25 anos. Eu vou te apresentar. Apresentam-se. E elas se apaixonam perdidamente. Meu, a minha Deus. Personagem com a filha da outra, que babadão. Que babado, isso que eu ia falar, babado. Viverão a paixão de 180 dias. Já quer ver a peça? Bom, 10 ingressos eu já vendi. Direção de Sérgio Maggio. Fala o poema. Tati, agora é contigo, hein? Tati, capricha agora. Me dá uma inspiração aí, porque eu não tenho experiência assim, não. Eu vou levantar, porque eu já estou precisando mijar, como eu falei, né? Isso é porque é tímido. Você não é tímido, é uma ilusão sobre você. Vem aqui, deita em mim que nem o ar, que de tanto amar a gravidade, deita em cima de tudo que tem nessa terra, ou empurra. Quem está dentro da terra abraça quem mora dentro da terra. Ou então que nem a água vai deitando em ondas em cima de toda a areia de qualquer praia pela dança do humor das marés, vindo e indo no fluxo do vento, da lua, do sol, até se te fizer sentido, ou então chama de F31 ponto oceânicas, se te apetecer. Chama do CID inteiro, se você quiser, esquizofrenia, disforia de gênero, TPM, bipolaridade. As ondas são imprevisíveis para a afobação contida de um relógio e um diagnóstico de doença mental. Só vem e deita aqui que eu te recebo. E todo o seu desejo refluente, mas sempre presente, ao mesmo tempo embrulhado e anunciado do silêncio que suas várias vozes calam, mas sempre presente.
Eu quero que você me queira tanto e lento que nem um anu preto pairando no vento, para quem o ar é casa, tanto quanto a asa é força da expressão de sua graça, da engenharia sutil do seu povo alado, uma herança preta alada. Que você pouse, se eu me tremer aqui dentro num sopro de saliva quente chamado beijo, que nem ar significa vida para um anu, muito além da pérola macia da pleura do anu. No querer do seu desejo, o meu desejo refez inteiro. Eu não nasci lésbica, eu aprendi a ser. Na arrebentação do meu desejo, te quero oceano ao avesso, uma hipotenusa desértica, assim que eu sinto. O que é dialética? E esse meu abandonar também faz parte dessa diáspora. E tem um som que seu cabelo faz no meio dos meus dedos que é quase um tom específico de crespo, guardado entre as camadas de uma voz sua, sampleando toda a pétala de flores como na sua boca, qualquer tragédia pudesse virar música de novo. Box. Quando eu te vi dançar, eu te vi dançar. Eu achei que ia sumir tudo de dentro de mim, escorrer, vazar, transbordar, se eu não te respirasse. Que nem um cheiro velho, estranho, familiar, nítido, se não fosse você, a pele exata da noite, embaixo do som escuro das minhas pálpebras. Aí eu voltei no mar, em agosto de 2016, na praia de Paripe, Tubarão. E compartilhei com todo mundo que mora lá. Contei para todo mundo e prometi para todo mundo que mora lá. Todas as conchinhas do mar. O vento em gotas. As pétalas de sol. A maré evaporando na minha pele o corpo de água mar em pedrículas de água, sal. Uma lembrança, eu prometi. Que eu dançava um lundu para você quando esse desejo chegasse e recuasse, avançasse e recuasse, assentasse e recuasse, molhando fundo, ancestral, perene, turvo, tudo que transborda de você e eu na beira do mar, na beira do abismo. Na beira do mundo, as ondas deitam na maré para encher que nem o vento deita no meu pulmão para eu suceder. A escuridão deita no horizonte para anoitecer e eu deito em você para o amor acontecer. Uhul! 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 Gente, a mediadora borrou a maquiagem agora, vai ser um desastre. Não tem mais pergunta. Não sei nem o que falar. Eu preciso do Pedro também. Tem pergunta mais? Tem pergunta, gente? Quanto tempo a gente tem de? Estamos indo, né? Então vamos, gente. Pergunta aí. Eu queria falar uma coisa, se mesmo se não tem pergunta. Tá. Tem, tinha? Tem, gente, alguém? Por enquanto, não? Eu queria falar uma coisa assim, que eu acho importante da qualidade do nosso trabalho. Pena que a Tiana foi no banheiro, mas assim. A Tati foi no banheiro, mas assim. Eu queria dizer que eu acho que a gente tem que passar o nosso. Tá bem que nossos espaços são para as vozes, para todas as vozes. Mas a coisa da qualidade é muito importante. É muito importante que tenha qualidade. Eu vou fazer poema, o poema tem que ter beleza. Poema tem que ter beleza. Senão, lá, é outra coisa, assim, mas é uma beleza, uma estrutura rítmica, não quer dizer que rimada. Eu estou dizendo que tem um ritmo ali, tem uma parada ali. Não basta ser alfabetizado para ser poeta, senão todo mundo seria. Tem uma onda ali que eu acho que assim, é importante isso. Tem a minha voz e eu escolhi aquela arte para fazer, então eu vou fazer aquilo bacana, vou fazer aquilo com tudo que eu puder. Para não ficar, entendeu? Eu quero, estou dizendo isso, porque senão fica parecendo que não há essa exigência, considerando que o desabafo e a voz
da gente que não teve voz e que foi tão silenciado é importante, a gente tende a ser, você está entendendo, um pouco condescendente, assim, está certo, deixa. Então, fica, a gente, eu acho que, eu quero só dizer que essa qualidade da nossa produção deve ser uma exigência nossa, sim, mesmo porque tem uma coisa muito feia no racismo brasileiro chamado serviço de preto. Né? Faz um serviço de preto, fez um serviço de preto, como uma coisa ruim, sendo que o país foi construído com preto, Diamantina, Ouro Preto, tudo nome de riqueza, tudo que sem o preto ninguém faria, ninguém teria, sabe? Então, então eu acho isso, assim, a gente tem que desconstruir esse negócio de serviço de preto e fazer, sim, um serviço de preto. Sim, sim. Acho muito importante você tocar nesse assunto. Perfeito. A gente discutiu isso muito nos outros diálogos também, teatro, em cinema, em todas as áreas de expressão, era sempre essa questão. A nossa voz política, ela às vezes abafa a condição estética? Exatamente, não deve. Eu acho que não deve. Porque o grande lance é você bancar. Não, mas é uma possível que ela falou, e uma puta poeta, uma puta, sabe? Sim. Isso tem que contar, sabe? O Lineker, por exemplo, vem com aquela voz maravilhosa e aí dá aquela desconstrução, deixa eu bagunçar você, já vi um homem chorando, pirando. Entende? Sabe, Lineker? Sim. Né? Então, assim, aquela voz maravilhosa. Então, assim, tem que vir e vem com aquele conteúdo. Eu ia falar uma outra coisa também, já que tem um vácuo aí depois de pergunta. Estou me metendo. Vai, vai. Aproveitar. Vim de longe. É o seguinte. Eu queria perguntar sobre a Adélia Prado, sobre a Paixão Segunda Adélia Prado. Sou eu, essa voz aí, sou eu. Toda hora eu acho que é uma coisa. Paixão Segunda Adélia Prado. Você quer que eu fale sobre isso? Eu vou trazer para São Paulo, eu não sei que teatro, a gente está estudando isso. A Paixão Segunda Adélia Prado, espetáculo que eu apresentei, nasceu no coração de Ipanema, na Casa de Cultura Laura Alvim, e depois de lá a gente foi para a Zona Oeste, que é uma zona de periferia. Então ninguém levaria Paixão Segunda Adélia Prado para lá. E eu levei. E nós levamos. Ficamos 3 semanas. O teatro só dava 8 pessoas, o teatro local começou a dar as 300 pessoas do teatro, e as pessoas voltando, e as famílias agradecidas. Porque a gente acha que a Zona Oeste, a zona pobre, digamos, a periferia, não pensa, não está à altura. E vou levar a Adélia Prado, ninguém vai, sabe? Eles vão entender nada. Isso é um preconceito que a esquerda também tem. Escrevi um texto que está aí, eu estou escrevendo nos Jornalistas Livres. Eu quero, toda quarta-feira, amanhã tem. E aí eu escrevi A Esquerda Invisível, começou a semana passada, procurei saber. Branco saiam do armário, tem um monte de coisa, vocês vão gostar. Na minha página pública tem. Então é isso, me vem tanta coisa na cabeça. Adélia. Adélia, eu fiz uma dramaturgia em cima da prosa dela, que pouca gente conhece. Sabe, uma prosa riquíssima, e aí é um assunto que é muito assunto. A Adélia é um assunto, ela é transgressora, ela é católica, transgressora, sabe? Não tem fé sem libido, não, gente. Eu não sou a religiosa e a que goza, a que deseja, é tudo um bicho só. Eu não sou a mulher que o mágico cerrou no meio, não. Eu devia ter falado isso tudo para ela. Eu devia ter falado para ela que gente, sabendo que tem Deus, pode pecar mais sossegado. Isso é um pedacinho da peça. E aí eu fui na história dela, que é isso, a prosa dela é isso, que desconstrói. Eu nunca pensei em fé sem libido, né? Bom, mas um papo aqui, aguardem. Um papo aqui importante, assim, que eu queria falar, já que o nosso papo é todo esse de... Eu tive muita dificuldade de publicar, ninguém queria e tal, e uma pessoa interferiu e foi tudo, melhorou meu caminho, que é o Mauro Salles, um grande publicitário daqui, foi um cara muito importante na minha vida. Mas eu comecei a publicar, enrolava papel, as pessoas, eu não tinha livro, aí eu gostei daquele poema do meu espetáculo que eu preparei. Aí eu escrevia, minha irmã tinha a letra mais bonita, escrevia assim, o poema mais que requisitado, e eu vendi em papiros, né? Comecei publicando avulso, assim, depois juntei.
e fiz independente. O que eu queria falar é que eu propus um neo-abolicionismo para vocês espalharem por aí. Vem como é que... Se você, quanto que a gente absorve disso? Hoje, quando eu estava me preparando para vir para cá, eu estava abusando. Eu não paro de... Sabe, eu não paro. Aí viajei, aí bota uma flor, aí bota uma pulseira, é pouco. Aí você bota três. Aí você bota um broche. Tem mistério no turbante, ela sabe o turbante, mesmo que alguém ensine como fazer, nunca se repete. Jamais. Ninguém sabe. É ori, né? É coroa, é outra parada. Tanto tem que portar um turbante, né? Qualquer uma que pode usar, não. Porque você pode cair. O turbante é muito pesado, no sentido, é leve, mas ele carrega um negócio, uma realeza. Se você não portar ele, você fraqueja. Eu ia falar isso e falar que eu tenho... Como eu lancei o neo-abolicionismo, queria lançar uma parada nessa onda de fazer terrorismo cultural, no sentido assim, simbólico. Então, por exemplo, eu sempre fiz isso, mas agora eu estou fazendo politicamente. Por exemplo, você vai... Eu não sou tão macumbeira quanto eu imprimo, mas eu imprimo para dar medo. Sabe? Aí eles não, aí você tem que, aí é espiritual, você tem que falar com a minha mãe de santo. A pessoa fica com medo, adoro. E aí eu boto aquele olho verde em cima da pessoa, a pessoa, ai meu Deus. E aí eu faço isso muito. E aconteceu uma cena que eu queria contar para dar um exemplo de o terrorismo cultural. Ai meu Deus do céu, será que ela vai ver? Acho que não, né? Bom. Pensa. É melhor pensa. Não. Aí não aconteceu nada, não. Não, não, é o seguinte. Não. Eu ia falar assim, então vou contar outra história. Eu cheguei numa festa, onde só tinha brancos de esquerda e tal. E eu disse, gente, eu e Pitanga eram os únicos, e a Bené eram os únicos pretos. De 90 pessoas. Eu falei, gente, precisamos falar sobre Kevin, porque era conversa de... Ia ser um negócio das diretas já, a véspera. E aí eu falei, lá no Rio, falei, olha, estamos aqui, eu quero dizer que eu vim para essa festa de sainha verde, cana curta e blusinha curta, e blusinha verde, cana igual, politicamente vestida. Porque eu sei que mesmo essa esquerda, que está aqui, se chama de esquerda, absorve conceitos que ela mesma critica. Eu tenho certeza que vocês não acham clean verde cana. E estava todo mundo de preto. E eu disse, porque eu também já quis ser clean, eu sei como é que é. Mas é uma doideira, você luta contra você, que eu sou chegada no Balangandã, não posso, eu quero mais, eu preciso, estão três pulseiras aqui, não é uma só, não. Eu preciso, o que eu faço fazer? Eu não sei porque que é DNA cultural. Quando eu vejo, já foi. E tem umas ordens na televisão, é assim, a anel só pode ser numa mão, porque a outra mão na TV Globo tem muito isso. Então, aí você fica aceitando aquelas ordens. E quanto que a gente... Se uma festa, se cor é vulgar, tudo isso eu falei lá, se cor é considerado vulgar, quem não entra na festa? Preto e índio. Só isso. Para dizer o mínimo. Então, é só para a gente ir pensando. Eu quero dizer que a gente tem que chamar a gente. Tem muito, muito branco macumbeiro que esconde. Ainda tem coragem de falar, ah, eu fiz uma novena. Mentira, menino. E foi lá, bateu cabeça e tal, e rodou. Entendeu? Aí consegue a prosperidade ou a cura. E eu tenho até meio medo de fazer isso. E bota o crédito para o outro. Então, enfim, eu faço outro dia, tinha uma mulher que estava toda, não sei o quê, cheia de preconceito comigo, toda hora falava, não, porque certas pessoas, eu sabia que eram, aí falava, porque certas pessoas, cada um tem suas crenças, e era sempre uma futucada numa possível macumberice minha, só por eu existir, nunca tinha me visto. E aí até que me contaram que ela tinha em casa uma cigana. Alguém falou assim, mas ela tem em casa uma cigana. E ela dá comida para a cigana. E a cigana dela é que tem um buquê na mão. Aí eu falei, mas que informação ótima.
cheguei no banheiro e ela fez a palestra toda assim. Fez um nojo, não sei de que ela tinha nojo. E aí eu fiquei impressionado. E aí, quando acabou, nós fomos no banheiro. Ela falou assim para mim. Aí voltamos, conversamos um pouquinho. Eu falei assim, eu gostei de você, não sei por quê. Aí ela falou assim, falei, gostei, achei, não sei o que, que é. Plantei isso no banheiro, voltamos pro palco. Chegou no palco, eu falei assim, já sei! Eu não sei qual é a sua cigana, mas a minha cigana... Minha cigana gostou da sua. Eu acho que você tem uma cigana. Eu acho. Não sei qual é a sua. A minha tem um buquê. Ela... Menino, o negócio veio. Ela ficava assim. Deu uma pomba girada na coisa. E o ombro dela... Ela não conseguia esconder. Menina, foi forte. E aí... Aí eu falei um monte de besteira. Sabe? Falei... Aí eu falei assim, a minha... Não sei se é a sua igual a minha. A minha adora namorar. E estava desmascarado. Chama-se terrorismo simbólico. Não dói e a pessoa revela. Olha, a gente vai terminar assim as risas, viu, gente? Oh, oh, faz aí, oh. Acabou. Oh... Vamos sair para algum lugar e continuar. Eu acho, sou mais. Como é que faz o negócio dos livros? Né? Vamos dar os últimos recadinhos finais? Vamos. Vamos. Débora? Podia fazer uma noite de griô até de manhã. Ah, eu sou super. Sou a favor. Voto vencida. Bom, é isso. Agradecer o espaço. Para mim foi muito importante e simbólico estar aqui com essas feras na... no palco, partilhando a palavra e representando o meu coletivo, o Sarau das Pretas, que são mulheres guerreiras e que representam toda uma legião aí, por favor, super convidada, representam as mulheres que estão procurando espaço aí no meio artístico, sobreviver da sua arte. A gente sabe o quanto que o racismo é um impeditivo, o que esperam da gente no campo das artes. E quando a gente, e é isso que você colocou, da gente tentar qualificar o nosso trabalho e dar sempre o melhor, porque o que esperam da gente já está dado. E quando a gente oferece um outro trabalho qualificado, conceituado, que vai trazer discussão sobre feminino, feminismo, sobre cultura e ancestralidade negra, a partir da nossa perspectiva, aí a gente quebra as pernas daquilo que esperavam da gente. Né? Então, essa é a nossa trincheira. E convidar todos a conhecerem o Sarau das Pretas e a visitarem a nossa página e somarem com a gente nesse trabalho. Então, muito obrigada a todos. Obrigada a você. Uma boa noite. Palmas para a Débora. Marcelo. Então, gente, queria agradecer também por ter estado aqui, né? O livro do Sarau da Enegrescência vocês podem achar pela página do projeto Sarau Enegrescência. Vocês podem encomendar por lá. E o da editora Malê também. Tem muita gente que escreve junto. E, enfim, estou no Facebook também. De repente, se vocês tiverem curiosidade de ver o que eu escrevo por lá, assim, tem muita coisa. Como é que você tá lá? Marcelo Ricardo. E é isso, gente. Agradecer mesmo. Assim, eu estou aqui muito feliz, né? Assim, não encontro nem palavras. E palavras, acho que é o que a gente tem de melhor, né? É o que a gente consegue condensar. Acho que todas as expressões. E acho que a felicidade mesmo é o nome da coisa. Obrigado a todo mundo. Obrigada a você. Tati, não pode nem não, nem sim. E só. Muito obrigada. Muito agradecida ao convite, à equipe, Diane, Vinícius, Thiago, Amanda, Tatiane, Roberta, todas as outras pessoas que cuidaram da nossa vinda, da nossa estadia, da nossa presença, com muito, muito carinho e atenção. Acho muito importante a luta dessa equipe por estar pautando dentro de uma instituição ligada ao capitalismo especulativo financeiro perverso, a coragem e a ousadia de vocês de
pautar diversidade sexual, luta antirracista, desde perspectivas negras autoafirmadas. Lembrando também que essa é a instituição que está respondendo processo por demissão de funcionário por homofobia. Isso é muito importante de estar acontecendo aqui. Então, vida longa ao trabalho de vocês. Parabéns pela coragem e a força da iniciativa. E viva as sapatas e viadas pretas. Fazendo revolução. Viada, adorei viada preta. É, faço minhas as palavras dessas meninas aqui e fico feliz de vocês existirem com a modernidade e a atualidade, sabe, da luta e um pouco herança de um caminho que a gente ajudou a abrir, né? Eu fico feliz de também nós não estarmos tão sós. Parabéns por diálogos ausentes, fizemos eles ficarem presentes na Paulista Revolução. É, eu queria me despedir com um poema que eu fiz em 2004, chamado Só de Sacanagem, e que está sendo muito falado, e a Ana Carolina me encomendou. Eu falei ela falou num DVD dela, vou falar em pé. Vou terminar com ele. E a primeira. Ih, não pode não falar em pé, nem sei. Pode, pode. Ah, ela fez em pé, foi isso. Pode fazer aqui? Tá tudo dominado. Tá tudo dominado? Chama Só de Sacanagem, tá nesse livro Vozes Guardadas, primeira vez que eu publiquei. Quer dizer, publiquei no Parém também. É, escrevi em 2004, as pessoas acham que eu escrevi agora. Infelizmente, ainda está em vigor. Meu coração está aos pulos. Quantas vezes minha esperança será posta à prova? Por quantas provas terá ela ainda que passar? Tudo isso que está aí no ar, malas, cuecas que voam, entupidas de dinheiro, do meu dinheiro que reservo duramente para educar os meninos mais pobres do que eu e para cuidar gratuitamente da saúde deles e de seus pais, esse dinheiro viaja na bagagem da impunidade. Eu não posso mais. Quantas vezes, meu amigo, meu rapaz, minha confiança vai ser posta à prova? Quantas vezes minha esperança vai esperar no cais? É certo que tempos difíceis existem para aperfeiçoar o aprendiz, mas não é certo que a mentira de maus brasileiros venha quebrar no nosso nariz. Meu coração está aos pulos. A luz é simples, regada ao conselho simples de meu pai, minha mãe, meus avós e os justos que os precederam. Não roubarás. Devolvo o lápis da coleguinha. Oh, esse apontador não é seu, minha filhinha. E, ao invés disso, tanta coisa torpe, estúpida, tenho tido que escutar. Até habeas corpus preventivo, coisa da qual nunca tinha visto falar e sobre a qual minha pobre lógica ainda insiste. Esse é o tipo do benefício que só aos culpados interessará. Pois bem, se mexeram comigo, se mexeram com a velha e fiel fé do meu povo sofrido, então agora eu vou sacanear. Mais honesta ainda, eu vou ficar só de sacanagem. Dirão, deixa de ser boba, desde Cabral, o que é que todo mundo rouba? Eu direi, não importa, será esse o meu carnaval? Vou confiar mais e mais, e outra vez, eu, meu irmão, meus filhos, meus amigos, vamos pagar limpo a quem a gente deve e receber limpo do nosso freguês. Com o tempo a gente consegue ser livre, ético e o escambau. Dirão, é inútil, todo mundo aqui é corrupto desde o primeiro homem que veio de Portugal. Eu direi, não admito, minha esperança é imortal. Ouviram? Eu repito, imortal. Sei que não dá para mudar o começo, mas se a gente quiser, quem sabe vem comigo. Vai dar para mudar o final. Uhul! Boa noite. Boa noite. Terminamos mais um Diálogos Ausentes. Voltem para casa em paz. E ó, vou dar oficina aqui, hein? Quem quiser, escreve lá no papelzinho aqui, lá fora, perto dos livros. Onde é que tem os livros? Onde é que vai ser? Tá lá fora, né, cara? Ah, é? Então tá. Ó. Vamos escrever aqui, ó, bilhetinho para nós, contatos, né, das pessoas. É para isso os diálogos, né?